agora, né? Para dessa aí é 4 metros ali? 3. Então foram duas, né? Como é que não faz uma ajeitinha pro banco? Nesse ponto aí agora, esse ponto é benefício. Muito bom mesmo, viu, galera? Muito bom. O pessoal da empresa acabou furando ainda mais 4 metros pro proprietário aqui, sem cobrar, para garantir o trabalho mesmo. Tem muito tempo que eu não tenho visto tanta água no poço artesiano.